Ah, oh, oh. Opa, não pode sentar na cama do Papai Noel. Ô, Juninho, Papai Noel, ó. Olha aí, ó. Papai Noel tem televisão no quarto dele, Juninho. Não, não senta na cama. Poxa. Já ia mandar você deitar na cama do Papai Noel. Luquinhas, olha o quarto do Papai Noel, galerinha. Aqui, Juninho, a roupa do Papai Noel dentro do... Galerinha, pode ir na casa do Papai Noel. A gente vai aonde? Entra na casa do Papai Noel. Casa do Papai Noel. Olha que legal, Juninho. Olha só essa... Olha esse assim, enfeite bonito, gente. Tá bom, tá bom, tá bom. Olha a orelha que está fora. Olha o treino. As renas estão voando. É renas, Juninho, não é gêmeas, não. Foi renas. Renas. Agora desce agora, tem mais gente. Amanhã é Natal. É. Amanhã é presente. O que você tá fazendo aí, Juninho? Hã? Ah, tem que escrever pra entrar na casa do Papai Noel. Galerinha, ó. Sobe demais aqui, ó. Papai Noel deve estar aí, né, Juninho? Hã? O carro dele tá aí, ó. Trenó! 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 Eu sei que hoje é clima. Galerinha, ensinou, né, Juninho? Galerinha. Juninho, casa do Papai Noel, galerinha. Manjedoura, né, Juninho? Jesus? Você quer a Maria? Você é o José? Não, Jesus. Pode tirar foto! Que isso? É neve isso aí, Juninho? Vou tirar a foto. Vou tirar a foto. É neve? Que isso, gente? Demais, hein, Juninho? Deixa ela, Juninho, pra galerinha. Pode não, pode não. Ah, oh, oh. Opa, não pode sentar na cama do Papai Noel. Ô, Juninho, Papai Noel, ó. Olha aí, ó. Papai Noel tem televisão no quarto dele, Juninho. Não, não senta na cama. Poxa. Já ia mandar você deitar na cama do Papai Noel. Luquinhas, olha o quarto do Papai Noel, galerinha. Papai Noel dentro do... Agora tem que ir embora pra entrar mais gente. Pode demorar. O que é isso aí, Juninho? Uau!